Aqui é o Luiz. Este é o Projeto Vokasha no anime. Hoje, o último vídeo da série Vitória de Maio, das películas, das 22 películas exibidas no Teatro Cassino Fluminense em 1897. 22ª película da lista, Uma Serpentina Bailarina. Deste não existem dados nos arquivos brasileiros ou meios avançados de documentos pertencentes ao Brasil. O único ponto existente é o anúncio da Gazeta de Petrópolis nesta lista de 22 filmetes. Evidenciado e registrado apenas uma película inicial que segue este título, claramente de origem estrangeira, das mãos de William Kennedy Barry Dixon, no ano de 1895, produziu o filme Serpentina, juntamente com William Hayes, para os estúdios aí de Thomas Alva Edison, né? Sendo então este filme estrelado pela atriz e dançarina Annabelle Moore. Com isto, temos a principal referência de que Vitor de Maio poderia ter exibido esta película. Esta hipótese é possível. Temos as referências de títulos que são os mesmos e também o ano de criação permite esta análise. Obviamente, pontuação aqui interessante de se fazer, temos aqui versões dos irmãos Lumière desta obra de William Kennedy, sendo então dos irmãos Lumière do ano de 1897. Com isto temos um exemplo de 22 películas supostamente aqui consideradas de autoria de Vitor de Maio. Mas vemos que todas estas podem ser sim obras estrangeiras, das quais os títulos foram trocados ou produzidos categoricamente, descrevendo as cenas propostas então para que, uma tradução diretamente para português, Então todas estas nos remetem às obras de William Kennedy, Thomas Edison, George Smiley, os irmãos Lumière, sendo em sua maioria películas de 1897, 96, 95 e 1894. Existem indagações que sugerem que Vitor de Maio apenas exibiu esses 22 filmetes, estes 22 curtas, lá no Teatro Cassino Fluminense, para fins de testes cinematográficos, uma vez que isto aqui no Brasil era pura essência inicial, era o começo, era o descobrimento, e isso acabou tornando aí algo muito interessante para a época, não somente para fins de arrecadação, uma vez que foram cobrados aí pelos ingressos, Então temos aí uma base financeira também, dentro aí por parte do Cassino Fluminense, E claro, nós temos aí de fato o cinema, propriamente dito, sendo iniciado nesse período. Por mais que Vitor de Maio não tenha criado essas películas, ou que sejam estrangeiras, propriamente dita, batendo o martelo, temos aqui as primeiras exibições comprovadas pelo jornal. Não entrando na característica aqui novamente de que estas sejam películas brasileiras,
saindo dessa vertente. São as primeiras exibições aqui no Brasil, né? Algumas das primeiras. Então isso é interessante ao se analisar, né? Bom, esta foi a série das 22 películas propostas por Vitor de Maio. As exibições aqui então no Teatro Cassino Fluminense. Estes dados aqui evidenciados dessas 22 películas, esses 22 filmetes, pela Gazeta de Petrópolis, o jornal da Gazeta de Petrópolis, tá? E este foi o vídeo de hoje. Este foi o último vídeo da série, né? Porque são 22 películas, de fato, propostas aqui pela Gazeta de Petrópolis. E a partir desse ponto, nós vamos iniciar uma outra etapa: observações, análises, comparativos, pontuações, também embasados em estudiosos da época e principais nomes aí do cinema. Obviamente, vamos tornar os estudos mais profundos, trazer aqui mais indagações para falar sobre Vitor de Maio, a vida de Vitor de Maio também, suas realizações, seus feitos e todo esse universo cheio de controvérsias e disputas, lutas de que são películas brasileiras, que não são, e maiores informações e conteúdos. Este foi o vídeo de hoje e até mais.